Tudo bem? Nós estamos aqui, ó, no posto fazendeiro em Miracatu, na Rede Bittencourt. A gente saiu lá da Isotruc essa noite, já praticamente essa manhã, foi 1h30 da manhã. Aí dirigimos até aqui, o posto fazendeiro, para poder deitar e dormir um pouquinho. E agora a gente está descendo lá para Brusque para encontrar com o pessoal do Família Pelo Mundo. E no dia 6 levar o nosso querido Gypsy 2 para colocar as janelinhas. Infelizmente, hoje o pessoal vai entrar de férias e aí já não vai dar mais certo. Infelizmente atrasou bastante o baú e outras coisas e as janelas vão ficar para janeiro. Mas vamos dar uma relaxada, vamos aproveitar um pouco em família, com os amigos. Tá tudo bem, Gabi? É isso, o caminhão tá indo muito bem na estrada, né? Foi bom, até agora tudo bem, funcionou bem. Então tá, a gente volta com mais e mais pra vocês mais pra frente, tá bom? Beijinhos! Querida noite de Natal aqui na casa dos amigos Jossi e Dri. Tudo lindo. Olha aqui, os pais dele, os pais dela estão aqui, Lucas, criança. Tudo maravilhoso. Uma noite de Natal abençoada. Olha o Papai Noel! Papai Noel, tô lá no quarto de vocês, Gregory! Meu Deus, ho, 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 o Papai Noel chegou. Vão lá buscar ele, vão lá? Vão lá, traz o Papai Noel pra cá. Vão lá buscar o Papai Noel. Assim, é simpático, sim. Olha lá o Papai Noel. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Aqui, ó. Aqui, ó. O pacotinho já foi, não? Não. Ah, não. Pode deixar. Eu também quero uma linha, papai. Muito obrigada. Feliz Natal. Eu também. Vai jogar mais sua linha. Ô, meu Papai Noel, é esse menino aqui, ó. Ganhou a balinha, Papai Noel. Aqui, ó. É um vale alguma coisa. Dinheiro. Tombonzinho. Cuidado para não rasgar. Oxe, Maria. Isso vale mais que uma bala? Isso, nossa. Isso é real. Meu Deus, esse Papai Noel tá muito bonzinho. Obrigado, Papai Noel. Feliz Natal, Papai Noel. Eu vou ser um moleto pra você pagar. Você ganhou balinha.
seu também ganhou um... Não rasgue isso, não, por favor. Não, não, você deu... Melhor você guardar logo esse negócio, pra você não perder. Vou dar pra mãe, tá? Eu pensei que o Papai Noel não ia dar uma balinha pra mim. Não, eu tava não. Esperando a bala do Papai Noel. E quem mais tem a favorável? E nasceu o menino Deus. Olha então. Eu sou só um fazedor. Mas eu não me lembro mais da letra. Aí começa, né? Vai dar certo. Gente querida, pessoal na piscina comemorando 2020. Ai, tudo doido. Ai, agora. Olha lá. Olha, olha o passarinho. Aqui o Jocinho. Lá no escurinho. Ai, eu roubo as minhas. Lá o Luquinha. Os pais do Jossi. E eu que também vim, tá? Feliz 2020 pra todo mundo. Filmando. Família louca! Aí, gente querida, mandar amor em família e família pelo mundo. Famílias doidas, malucas dentro da piscina. Em 1º de janeiro de 2020. Olha lá. Tudo doido. Olá, gente, que maravilha! Com o bico de ar que instalaram aqui no, na cabine do nosso motorhome Tech Brasil, para encher o colchão, é 2 palitos. A gente vai dormir aqui dentro, hoje, aqui no posto de gasolina. A gente já está
na frente praticamente da entrada da colônia Uitmarsum, aqui em Palmeira, no Paraná. E a gente vai dormir aqui no posto e amanhã a gente vai lá para instalar as nossas janelinhas. Aqui, ó. Nossas janelas. Vamos recortar aqui, tirar a fibra e a janela vai entrar de fora para dentro. Olha lá. Aí, gente, nós estamos indo para a colônia Uitmarsum, aqui em Palmeira, no Paraná, onde fica a fábrica Schweck, que fez as nossas janelas. É uma colônia que fica no meio de do nada. Vai ser muito bonito lá. Vamos instalar as janelinhas do Gipsy 2. Eles já estão cortando, abrindo as janelas. O buraco já foi praticamente aberto. Estão acertando agora, que é o da cama da Gabi. Aqui, a janelinha da Gabi pelo lado de dentro. Passando a cola PU para poder colocar a janela. Fazendo agora a janela de cima do beliche, a janela do Gregory. Aí todas as janelas do lado do motorista estão com o buraco aberto, agora é só instalar. É que claro que ficou aqui dentro, gente, ó. Ficou bem claro, bastante luz. Fantástico. Todo lado do passageiro já está com as janelas instaladas, falta só o acabamento. Olha aí, mais uma janelinha sendo colocada. Belezinha.
Última janelinha colocada. Tá bonito, né? Moldura. Ficando show. A seção da dobradiça sendo colocada. Dá um acabamentinho bem legal, fica tudo branquinho. Tá quase tudo pronto, ó lá. Acabamento colocado. Ele tá colocando os últimos, ó. A última janela. Estamos aqui do outro lado, lá do motorista. E aqui já foram instaladas as janelas. Tá faltando os últimos pedacinhos ali que ele tá fazendo os últimos acertos. Tá quase pronto para ir embora o Gipsy 2.